Devoto, que maravilha, bênção sempre de Deus encontrar você em toda semana aqui no programa Alô Devoto, com aquele objetivo, né, de deixar você por dentro de tudo que estamos vivendo em nossa evangelização. E tudo é possibilitado através da sua doação. Tudo que vivemos, que construímos, a nossa luta para anunciar o amor do Pai Eterno, a nossa luta, sim, é possibilitada, é sustentada pela sua contribuição com fidelidade mês a mês. Mas eu não posso deixar de dizer o quanto a sua oração também é importante nessa obra. Se você faz parte da nossa família de amor, já evangeliza com a gente, muito obrigada, viu? Que Deus abençoe e dê a você em dobro. Agora, se ainda não está fazendo parte da nossa família, pode entrar em contato conosco agora. Operadora 62-3506-9800. Esse mesmo número, fala conosco pelo WhatsApp, tira sua dúvida, faz o seu cadastro, a sua reativação. Vamos te acolher com muito carinho. Você percebeu que hoje nós estamos aqui em um lugar diferente? Eu trouxe você até a Vila São Cotolengo e daqui a pouco vamos falar de um assunto muito importante, viu? Que vai sim motivar você, devoto evangelizador. Tá percebendo que eu estou de máscara? É porque na vila, devido ao retorno das visitas, que é o que vamos falar hoje, um dos protocolos é álcool em gel ao entrar na vila e também a utilização da máscara para nos protegermos, né? Para contribuirmos aí e protegermos também todos os internos aqui na vila. Daqui a pouco nós vamos falar mais sobre isso, porque agora eu convido você a rezar, a se colocar na presença de Deus, porque é assim que somos capacitados a evangelizar a cada dia. Vamos rezar juntos. E ao rezar e colocar na presença de Deus a nossa vida, nós colocamos também todo o trabalho que é realizado aqui na Vila São Bento Cotolengo. Estando em Trindade, Goiás, nós olhamos para esse trabalho tão bonito e percebemos a manifestação do cuidado de Deus através de cada colaborador que aqui está, de cada interno que aqui reside. Nós pedimos muita graça de Deus. E hoje eu trouxe uma frase muito bonita de São Padre Pio de Pietrelcina, que diz assim, ó: o melhor conforto é o que vem da oração. Então, diante de todas as dificuldades que enfrentamos, tanto em nossa missão, você aí na sua família, talvez até dificuldades para ser fiel mês a mês na sua contribuição, nós precisamos colocar tudo na presença de Deus. Porque aí Ele vai dando conforto para o nosso coração e nos faz olhar para a dificuldade e perceber, isso aí tudo vai passar. Porque o nosso Deus é um Deus providente e está cuidando de nós. Então guarde aí no seu coração, ó, o melhor conforto é o que vem da oração. Quando colocamos as dificuldades na presença de Deus através da oração, Ele vai nos ajudando a olhar para tudo de uma forma diferente. É assim que vivemos em nossa missão, nosso trabalho aqui na Vila São Bento Cotolengo, nosso trabalho na TV Pai Eterno, nas obras sociais redentoristas, tudo nós colocamos na presença de Deus. E olhamos para tudo e percebemos o nosso Deus, Ele é muito maior do que tudo isso. Por isso nós seguimos confiantes e com o nosso trabalho árduo para evangelizar e cuidar das pessoas que precisam. Mas agora, por falar em cuidado, chegou o momento de sabermos mais sobre a Vila São Bento Cotolengo e tudo o que está sendo preparado para a Romaria 2022 que está chegando. Vamos lá conversar com uma colaboradora muito especial que vai trazer informações importantes pra gente. É muito bom poder mostrar para você aqui no Alô Devoto tudo o que nós fazemos com a sua doação, com a sua contribuição e tudo também que a graça de Deus, através da sua oração, tem nos possibilitado a evangelizar, a realizar através da evangelização. Estando aqui na Vila São Bento Cotolengo, é claro que eu fico feliz demais da conta, porque aqui a gente fala de ajuda, de cuidado, de amor, de muita dedicação. E por falar em dedicação, estou aqui ao lado da Juliana, que eu quero dizer que é uma alegria imensa, viu, Juliana? Prazer é todo meu, alegria toda minha. É uma alegria poder falar com você desse retorno das visitas aqui na Vila São Bento Cotolengo. Mas antes de falarmos sobre todos os protocolos que os visitantes precisam seguir, gostaria que você falasse para todos que acompanham o programa, qual que é o seu trabalho aqui na vila, quanto tempo você está aqui?
Eu estou na vila há aproximadamente um ano e uns 2 meses, e a gente faz o trabalho de controlar as infecções, proteger os internos para diminuir os riscos dessas infecções, a segurança do paciente, né? A gente trabalha com algumas coisas que podem prejudicar a segurança, então a gente trabalha antes com a prevenção, as formas de protegê-los sem prejudicá-los quanto à vida em sociedade, à comunidade dele. Então a primeira coisa para vir visitar a Vila São Bento Cotolengo tem que passar álcool em gel na mão e tem que usar máscara. Isso, todo romeiro que vier, né, ele será muito bem acolhido, nós estamos muito felizes com este retorno. E aí o que nós solicitamos é que o romeiro venha de máscara, né? Higienize as mãos. Nós temos na casa, nós temos alguns dispensers onde tem o álcool para ele passar, pias para higienizar as mãos também. E nós colocamos nas unidades contenções onde o romeiro possa ver os internos, os nossos pacientes. Mas não ter o contato. Sem contato, e os pacientes possam ver o nosso romeiro. Então a gente manteve o distanciamento necessário. Além do distanciamento, nós colocamos em alguns locais acrílicos onde eles possam ficar um pouquinho mais perto, mas vendo, né? Só que não tendo contato, então isso é importante. Os nossos pacientes sentem falta desse contato. Então por isso é uma alegria muito grande a gente estar recebendo todos esses devotos. Ô Juliana, aqui no Alô Devoto, nós fazemos sempre questão de dizer, né, para aquele que acompanha, que nos ajuda, o quanto é importante a fidelidade dele mês a mês, a questão de doação, de contribuição. Toda essa preparação da vila para acolher os visitantes, o romeiro que vem até a Trindade, tudo é possibilitado, tudo é possível graças à ajuda de todos que têm contribuído com essa obra. Gostaria que você me explicasse para quem acompanha o programa, o romeiro que está se preparando para vir para a Romaria 2022, vai vir visitar a vila. Hoje, o que mais a vila precisa de doação? Então, o que nós mais precisamos são alimentos, produtos de higiene, né? E são produtos básicos, coisas básicas que a gente utiliza no dia a dia. Então o romeiro pode vir, o que sentir no coração, faz a doação aqui para mim. O que o romeiro puder, quiser, o que Deus tocar no coração dele, ele pode vir, ele pode trazer, ele pode fazer essa doação. A Vila São Bento Cotolengo tem toda uma estrutura para receber essa doação. Eu estava conversando com a Juliana e ela disse: ó, Caís, aqui nós temos uma central de doação, aqui nós temos todo um processo para acolher essas doações. Se a doação for grande, você é empresário que tem uma doação para fazer para a Vila São Bento Cotolengo, é muito grande, não tem como levar, a vila tem toda uma estrutura para ir até você para buscar essa doação. Então o importante é, ó, sentir o que Deus está tocando aí o seu coração para ajudar a vila, viu? Agradeço, viu, Juliana? Igualmente, é um por prazer. Essa conversa, e espero nos encontrarmos mais vezes. Ah, se Deus quiser, nosso objetivo é recebê-los de braço aberto, mantê-los conosco por tempo indeterminado. Deus abençoe seu trabalho. Amém. Amém. É assim que a gente segue a nossa missão, pedindo a bênção do Pai Eterno, acolhendo você, devoto do Pai Eterno, que tem o coração aberto para nos ajudar a anunciar o amor de Deus e a cuidar de tantas pessoas que precisam. Muito obrigada a você, devoto evangelizador. Mas ó, eu estou aqui, ó, com o meu terço, porque vamos rezar a dezena da gratidão, agradecendo tudo que o Pai Eterno tem nos possibilitado a realizar. E aqui no Alô Devoto, nosso coração é sempre cheio de gratidão e a gente convida você também a olhar para toda a nossa missão e ter muita gratidão a Deus por tudo. E você faz parte de todo o nosso trabalho, viu? E por falar em trabalho, em evangelização, eu trouxe hoje um testemunho muito bonito para compartilhar com você. Testemunho de graça alcançada, da Marilene Pugliese de Oliveira e Silva. Ela é do Rio de Janeiro e diz assim, ó: sou devota evangelizadora há muitos anos e só tenho a agradecer as inúmeras graças que recebi durante esses anos. Em outubro de 2019, eu fiz uma cirurgia para retirar 23 centímetros do intestino. Me recuperei bem, pois não era maligno.
Três meses depois, fiz uma cirurgia de hérnia. Era para ser pequena, mas o médico resolveu abrir todo o meu abdômen. O procedimento durou mais de 4 horas e foram mais de 100 pontos. A recuperação foi longa e dolorosa, mas graças ao Divino Pai Eterno, tudo ocorreu bem. Obrigada por tantas graças alcançadas. Marilene, obrigada a você por compartilhar conosco o seu testemunho. Obrigada a você por ser canal de Deus para toda a nossa missão. E nós queremos, sim, que você continue alcançando graças e mais graças. E vamos contribuir com você, com certeza, rezando por toda a sua família. E por falar em oração, eu rezo também pela Desilda Pereira de Carmo, da cidade do Rio de Janeiro, lá na Penha ela mora. E o Antônio, a Dona Antônia, ou melhor dizendo, Serafim de Azevedo, de Fortaleza, no Ceará. Que Deus abençoe e proteja cada dia mais. Dona Desilda, Dona Antônia, Marilene, você, devoto evangelizador, que tem nos ajudado nessa missão. Você está vendo aqui tantos internos da vila que nós vamos rezar por eles também nessa dezena da gratidão, agradecendo por tanto cuidado de Deus na vida de cada um. Vamos rezar juntos então? Pega o seu terço e nós vamos rezar assim, ó. Pelo nosso trabalho missionário, obrigado, Pai Eterno. Pelo nosso trabalho missionário, obrigada, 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 Pai Eterno. Agradecemos a você, devoto evangelizador, por ser canal de Deus na vida de todas essas pessoas que estão aqui na Vila São Bento Cotolengo. Nós precisamos de você. Todos esses internos precisam da sua ajuda. Está chegando a Romaria 2022? Nós contamos com a sua presença aqui em Trindade, Goiás, aqui na Vila São Bento Cotolengo. Claro, seguindo todos os protocolos de cuidado, de proteção, sim, mas se abrindo para a graça de Deus, porque aqui você vai experimentar muito amor e muita bênção do Pai Eterno. Ó, deixo aqui meu beijo, meu abraço forte e, é claro, estou aqui esperando sempre por você e trazendo informações importantes sobre toda a nossa missão. Deus abençoe e até o nosso próximo encontro aqui no Alô Devoto!